Natal, qual a sua origem e a quem está se homenageando nesta data e festa de origem pagã? Bem, essa história começa na conhecida passagem contida nas escrituras sagradas sobre a Torre de Babel. E o precursor foi um homem chamado Cush. Cush foi neto de Noa. Ele tornou-se, em sua época, um líder de muitos homens. Ele, na verdade, levantou-se em desobediência aos mandamentos de Yahuá e começou a unir pessoas que comungavam com a sua rebeldia, para que eles, juntos, começassem a construir uma torre. Passagem que se encontra no livro de Bereshit 11, de 5 a 9. Leiamos juntos. Então, Yah dirigiu sua atenção para a cidade e a torre, e os filhos dos homens edificavam, e disse: o povo é um, e todos têm uma só linguagem. Isto é o que começam a fazer. Agora não terá restrição para tudo o que eles têm imaginado fazer. Vinde, desçamos e confundamos ali a sua linguagem, para que não entendam a língua uns dos outros. Assim, Yahuá os espalhou dali sobre a face de toda a terra, e cessaram de construir a cidade. Por isso o nome dela é chamado Babel, uma vez que ali Yah confundiu a linguagem de toda a terra, e dali Yahuá os espalhou sobre a face de toda a terra. E assim nós vemos que Cush foi forçado a desistir do seu projeto de construção da torre. E digamos aqui, baixou a sua cabeça, pois foi humilhado na sua intenção de rebeldia contra Yahuá. E assim surgiram grupos diversos de pessoas formando as suas nações e se espalharam por toda a terra com línguas, ou seja, idiomas diferentes, exatamente como o Altíssimo Yahuá pretendia que acontecesse. E vemos então entrar em cena mais um homem rebelde e insubmisso ao soberano, chamado Nimrod ou Nimrod, sim, filho de Cush, e que se torna então o primeiro imperador assírio-babilônico, e ele traz de volta este mesmo projeto de construção da torre para um sistema de governo político único e opressor, instituindo assim o início do culto de adoração ao sol. E vemos, irmãos, que este início da criação da chamada religião ou religiões, impulsionada por Cush e Nimrod, marcam o início do paganismo, ou seja, um politeísmo adorando a muitos deuses, ou melhor, falsos deuses, sendo que os primeiros foram o sol, a serpente e o fogo. Esses foram os principais símbolos do paganismo que foi iniciado na Terra. E pontuamos aqui, irmãos, com sacrifícios de pessoas, que era, na realidade, uma prática aberta realizada por Nimrod em seu reinado, através do seu império e religião babilônica. E ele começa a reunir, então, adeptos a este governo mundial único. Esta frase nos soa familiar. Governo mundial único. Leemos juntos em Bereshit 10, versículos 8 e 9. Cush gerou a Nimrod, o qual foi o primeiro a ser poderoso na terra. Ele era poderoso caçador diante de Elohim Yah, pelo que se diz, como Nimrod, poderoso caçador diante de Elohim Yahuá. O princípio do seu Malhut foi Babel, Ereque, Acad e Calné, na terra de Siná. E dando continuidade, vemos aqui que o fim de Nimrod foi quando Shem, o seu tio, filho de Noa, o matou para que a maldade não se espalhasse mais sobre a face da terra. Próximo personagem que veremos, Samiramis. Sim, esta mulher era a esposa de Cush na época da torre e mãe de Nimrod.
E vemos nos registros que ela se casa com o seu próprio filho para manter a sua reputação. E ela então cria a história de que seu filho não nasceu de uma relação sua com Nimrod, mas sim do espírito que ela chamou de santo. Ela gera o seu filho, chamado Tamuz, que significa broto, e ela espalha a ideia de que Tamuz é que salvaria a humanidade da maldição do Gan Eden, ou seja, o Jardim do Éden. A partir de então, muitas imagens foram feitas dela com Tamuz no seu colo, como temos visto. Como sabemos, atribuiu-se a ele a data de 25 de dezembro, ou seja, o nascimento de Tamuz, filho de Semiramis, com seu próprio filho, Nimrod. E durante muitos séculos, outras nações, irmãos, passam a adotar essa crença pagã, ou seja, as religiões diversas copiam essa história e muitos povos adotam esta prática e comemoração exatamente no dia 25 de dezembro, como veremos a seguir. Assim diz Yah, não aprendais o caminho das nações, mas vos espanteis com os sinais dos céus, porque deles se espantam as nações. Os costumes dos povos são vaidade. Corta-se do bosque o madeiro e se lava com machado pelas mãos do artífice, com prata, com ouro o enfeito, com pregos e com martelos o firme, para que não se mova. Odeias os atos dos Nicolaitas, que eu também.